Galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Hoje eu vou ensinar pra vocês como faz uma geleca dessa. Então, vamos lá! Então, gente, a gente vai precisar de areia cinética e slime. Primeiro, coloca o tanto de areia cinética num pote. Vou pegar uma colher, gente, ó. Pegar um slime muito mole. Uma slime muito mole. E vai pegar lá, gente, tá muito mole. E colocar o tanto que você colocou. Vamos lá, né? Então, gente, eu já coloquei o tanto, mas eu quero falar mais uma coisa pra vocês. Deixa o like, inscreva no meu canal e ainda mais aperta o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo novo. Então, vamos lá? Aqui, ó. Aqui, gente, eu coloquei e agora eu vou mexer com a colher. Gente, eu tô mexendo bastante, ó. Até ficar no ponto certo. Gente, se começar a desgrudar no pote, ó. Tá começando. Você já pode colocar no dedo. Ó. Gente, eu acho que eu já posso misturar com a minha geleca. Ó, misturei. E vou mexer. A minha tá um pouquinho mais dura, gente, porque eu coloquei mais. Porque eu coloquei muita pouca slime e muito mais. Então a gente vai estourando. Mexendo. A gente vai ficar mexendo, gente. Ó. A coisa que será a sua slime e a areia cinética vai dar a cor, gente. Tipo assim, minha slime é amarela. Só que a minha areia cinética é verde. Gente, não. Só que minha areia cinética é azul. Vai dar verde. Gente, tipo assim, minha areia cinética é rosa. E como aqui, ó. Minha areia cinética é rosa. E minha slime é rosa, né? Então vai ficar rosa. Gente, eu acho que eu já posso pegar. Ai, gente, eu acho que não. Acho que não foi uma boa ideia. Que ainda tá grudando. Gente, eu vou colocar mais um pouquinho. Eu vou colocar só mais uma colher de areia cinética. Coloquei uma colher bem caprichosa e vou mexer. Até ficar um ponto bem bom, que não gruda na mão. Gente, esse slime fica muito melhor que a original. Eu tô limpando minha mão, caso que... Gente, eu vou pegar um aqui, ó. Eu acho que eu já posso aqui na mesa, ó. Gente, já coloquei aqui na mesa. Tá vazio o pote. Ele já tá, ó. Tá uma consistência bem boa. Só que ele tá grudando na mesa. Então eu vou colocar assim, ó, de areia. Eu vou mexer. Até o último bocadinho de areia.
Gente de Deus, olha isso. Bem legal, né? Tá grudando só um pouquinho na mesa, gente, ó. Ela tá bem boa. Parecendo um chiclete, gente. Tá, essa aqui tá muito melhor que aquela outra que eu tinha feito. Mas eu vou colocar só mais um pouquinho, bem pouquinho. Assim, ó, de areia cinética. Não sei se tá dando... Ai, tá dando na câmera. Mas eu acho que eu vou colocar mais um pouquinho. Eu vou abrir aqui, né? Pra não fazer igual aquela hora. Vou abrir aqui, né? A slime e colocar aqui. Eu vou fechar e mexer bastante. Gente, eu vou mostrar como que tá ficando aqui ó, na câmera. Olha aqui, ó. Não sei se deu pra ver, gente, mas tá ficando bem legal. Tô grudando um pouquinho na mesa. Gente, vocês podem arrumar até o tanto que você gostar, né? Eu vou colocar mais um pouco. Ai! E vou mexer. Agora, gente, agora que eu coloquei bastante areia cinética, eu vou fazer uma coisa bem caprichosa. Tem que mexer até ficar muito mexidinho. Bem mexidinho. Ó, então vou mexer. Isso aqui é muito legal. Não sei se tem alguma coisa mais legal que isso, mas isso aqui é o meu favorito. Gente, não, eu esqueci, mas eu acho que eu tinha falado que deixa o like e se inscreva no canal. Eu não lembro, né? Mas então deixa o like, inscreva no canal e aperte o sininho de notificações. Mais um pocão, gente. Eu vou ter que colocar muita porque tá muito, ó. Eu acho que eu exagerei na moeba. Ah, gente, já tá desgrudando na minha mão. Eu vou ter que colocar a mão lá na moeba e ó, super depressa, ó. Para ir desgrudando e ficar na moeba. Que não vai dar efeito, porque é muita pouca areia cinética. Também vai ficar na minha mão. E se ficar agarrado um pouquinho de slime, não tem importância, porque tem slime aqui, né? É só pra tirar o que tava agarrado aqui, ó. Então, vou mexer. Eu vou ter que colocar um dentro aqui dentro. Peraí, gente. Aí, ó. Então, uma bagunça. Eu acho que esse vídeo merece muitos likes por ter bagunçado isso tudo, gente, ó. Vai ficar um rosa meio clarinho. Vai ficar uma cor bem clarinha, ó. Né, gente, agora eu vou pegar bastante aqui, aproveitar, ó. Aqui. Então, e pronto,
gente, olha que legal. Mas olha a bagunça que a gente fez, ó. Vou mostrar aqui pra vocês. Olha a bagunça aqui, ó. Eu peguei esse big balde e a big areia sintética. E, gente, nossa, a nossa ficou desse jeito. Então merece muitos likes e tchau, tchau!